real life, I'm very shy. I don't like a lot of people surround me. But in game, I'm like a different person. When I play Fortnite, I change my personality. I play very aggressive. If you make a mistake, you will be the victim. Easy, bro. My name is Enrique Kurtz. I'm 14 years old. My name in game is Kurtz. I live in Passo Fundo, it's a big city. There are a lot of things to do here. We just have mouse and mouse. O Henrique gostaria muito de ser contratado por um time do exterior. Por isso ele, cara, estuda sempre, todo dia, inglês. Ele tira uma hora pra isso. É a única hora que eu consigo tirar ele pra comer, pra tomar banho e pra pegar os dois gatinhos dele. E depois é jogo, jogo e jogo. At first, my parents didn't like that I play Fortnite. But when I start to be more successful, they support me much more. Então deixa de ser aquele jogo mais amador, por brincadeira, e fica mais um jogo profissional, né? Então tem que investir um pouco nessa parte de apoio para ele, porque ele merece. I never thought that I qualified. My focus was just to win some money, buy my peripherals, upgrade my computer. My strategy was to take the hamster balls to take the high ground. When you are in the high ground, there are a lot of people rotating to the next stage. So you have a clean view of the players, so I can eliminate them. Eu estava aqui na cozinha tomando café, descansado, tranquilo. Ele chegou gritando: papai, pai, cheguei. Tô no campeonato mundial do Fortnite. Eu até custei a gritar, mas sério. I just didn't believe that I could play. I was so happy the day. Já fazer um futuro para ele, sem depender dos pais. É muito, o pai dele tá muito feliz, eu tô muito feliz. E eu sei que ele vai ter uma vida, que ele vai, ele tá fazendo o que ele está amando. E pai, tranquilo? Depois que o Rick começou a jogar Fortnite, ele se tornou assim mais interativo, mais aberto comigo. Tá se soltando mais um pouco. Uau! My brother and my mom will go to New York with me. The most important thing is to represent the Brazil. O pessoal mexia com ele no colégio, baixinho, menor da turma. Eu acho que o Fortnite está dando um grande apoio, né, em termos de transformar o Henrique num gigante, né?